Olá, olá, família Vida no Campo, na paz de Jesus para todos vocês. Então, quero convidar você hoje a vir conhecer a receita desse pãozinho caseiro, totalmente caipira, que é feito na roça. Um jeito fácil você está fazendo aí para fazer o seu bauru, ou até mesmo para comer com uma margarina, manteiga, né? É um pãozinho que fica com a casquinha bem crocante, uma receita fácil, rápida de fazer. Assim como todas as receitas aqui do canal, eu procuro facilitar o mais assim para fazer o mais rápido possível e com qualidade, com sabor. Então esteja convidada a vir comigo a aprender essa receitinha rápida e fácil. Vamos lá? Então, para o nosso pão, nós vamos precisar de uma colher de açúcar cristal, colher de sopa, meia colher de sal, 40 ml de óleo, 90 ml de leite morno. É, aqui ó, tem mais ou menos 30 ml de água, um ovo e trigo. É um pão rápido, um pão simples que você pode estar aí fazendo a hora que você não tem tempo de ir na padaria comprar, mas você tem esses ingredientes em casa. É um rápido, um pão que faz bem rápido, ok? Então, primeiro nós vamos colocar essa água aqui. Daí nós vamos colocar a colher de açúcar aqui com essa aguinha e uma colher de fermento para pão. Uma colher bem cheia. Vou gravando, vou dar um pauzinho aqui para pegar o fermento. Olha só, colher de sopa de fermento para pão. E aqui você vai misturar essa aguinha com esse fermento e esse açúcar. Vamos deixar esse fermento reagir. Essa aguinha aqui pode ser em temperatura ambiente mesmo. Misturo aqui, dá um tempinho, uns 5 minutinhos aqui para a gente estar acrescentando nossos outros ingredientes. Aqui passou alguns minutinhos, eu venho com leite morno, vou acrescentar todos os líquidos, né? O óleo e o ovo, e vou mexer bem isso aqui agora para a gente estar acrescentando o nosso trigo. Aqui já misturado, eu venho com 500 gramas de farinha de trigo. Agora eu vou acrescentar o meu sal. Sal é só meia colherzinha para o pão não ficar pesado e salgado demais, porque eu não gosto de sal, né? Agora aqui eu vou sovar essa massa. Vou mexer ela e já volto com ela já sovada. Aqui eu tô misturando ela. Aí tem uns trigo que eles é mais, a umidade dele é menos. Ficou muito dura, você vem com um pouquinho de água para poder dar o ponto. Mas essa aguinha é só se realmente você vê que tá muito duro, porque é massa de pão muito dura. Fica ruim pro fermento reagir, né? Olha só, tem que ficar assim nessa textura. Aqui eu vou sovar ela aqui por uns 5 minutos. E vou deixar descansar por mais 10 minutos. Até crescer um pouco. Vou dando pausa pro vídeo não ficar tão grande. Aqui eu trouxe ela pra mesa pra dar uma sovada. Mas se você quiser, pode sovar dentro da bacia mesmo. Voltei para a bacia, vou tampar. Se tiver papel filme, tampa com papel filme. Se não tiver, pode ser um saquinho plástico. Se não tiver, pode ser um paninho, igual eu vou fazer aqui. Deixar crescer aqui, descansar aqui por 10 a 15 minutos é o suficiente. Aqui passou-se os. Deixei ficar 15 minutos aqui, ó. Ficou bem fofinho. E agora eu vou dividir essa massa, vou fazer dois pãozinhos de forma dividida. E agora eu vou abrir, você pode abrir com rolo ou só com a mão mesmo, entendeu? Vou abrir e volto. Aqui eu abri mesmo com a mão, que meu rolo quebrou. Abri com a mão aqui, ó, bem abertinho. E aqui, ó, eu vou enrolar ele, eu gosto de enrolar assim mais folgadinho, pra ter espaço, né, da massa crescer. Vamos pôr na forma agora. Tem uma forma já de pão de forma já untada.
Eu venho colocar ele, acertar ele bem aqui no centro da forma. Vou tampar de novo, vai com a terceira fermentação. Até dobrar de volume para a gente estar levando no forno pré-aquecido. Tampar e volto depois. A outra parte da massa, minha netinha tá aqui, aí eu resolvi fazer esses nozinhos. Só nem pra brincar com ela. Faz o cordãozinho, né? E daí faz o nozinho. Aí fica uns pãozinhos nozinhos. Como se fosse o risco. Deixar crescer, nós leva pra assar. Bom, já cresceu, dobrou de volume. Eu fiz um corte nele aqui antes dele crescer, ó, com a faca. Agora eu vou levar um forno. Forno bem quente agora. O pão assado. Olha só como fica bonito. Um pão fácil. Olha a casquinha. Fica bem crocante essa casquinha. Entendeu? E dentro fica muito bom. Bom demais fazer misto quente. Então é esse o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Aqui, ó. Cortei. Olha a maciez desse pão. Receita fácil e rápida, né? Muito boa.